Galera, aqui quem fala é a Catherine e hoje vou estar trazendo esse vídeo com mais um móvel da Catherine Móveis. Esse que vocês conhecem. Então, deixa eu coisar aqui. Então, galera, esse vídeo que eu vou estar ensinando hoje é como fazer essa lareira bem legal. Esse aqui é a textura, tá, galera? E esse cercadinho de coelhinhos bem legal. Então, primeiro essa é a lareira. Deixa eu dar uma pausadinha e já volto. Hoje eu voltei, galera. Agora vamos fazer. Vai precisar de pedra, que não vai ser essa parede e tal aqui da sua casa. Então vai ser bem assim, só a parede mais ou menos. Então vamos assim. Você vai pegar esse bloco aqui, deixa eu ver qual que eu ia usar. Esse já que é a textura, acho que é, não é esse aqui não, galera. Esse aqui, tijolo de pedra. Mas você vai botar desse jeito. Não, esse aqui não. Ótimo. Tijolo de pedra é suficiente. Assim. E você vai pegar barra de ferro e vai botar bem assim. Acho melhor quebrar esse aqui. Você vai quebrar dois desse jeito. Você vai pegar néter do néter. Rocha do néter. Vai botar. E aí você vai pegar o isqueiro e vai queimar. E é isso, galera. Não vai dar pra fazer mostrando aqui o cantinho dos coelhos fazendo. Mas no próximo vídeo eu mostro pra vocês. E galera, curtam esse vídeo por favor. E se inscreva no canal se não tiver inscrito. E aqui é Catherine Móveis. Esse que vocês conhecem que está longe. E tchau, galera. Beijos. Obrigado por ter assistido esse vídeo.